Uma ótima tarde para vocês aí do canal. Um ótimo final de semana. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Estamos com as novidades aqui hoje. Comprei umas fitas ali no AliExpress. Chegou aqui. Interessante. Fita virgem e veio com lacre quebrado, lacre de segurança. Para gravar tem que passar uma fita aqui. Mas é isso aí. Tudo é possível quando se compra no AliExpress. Estou aqui rebobinando aqui devagarzinho, uma por uma, para dar uma esticada nelas. Vamos ver se presta. Depois eu vou fazer as gravações aí. Chegou para mim aqui também no canal esse 12120, né? Rapaz, olha o que fizeram com ele, para que judiação, hein? Não tem uma letra nele. Peguei ele assim, sem serigrafia. Por dentro tá com os transistores todos originais, placa em ótimo estado. Teve uma pequena manutenção na placa, mas pouca coisa. Essa chave que eu já pedi, ela não tá atuando, tá funcionando, mas só no auxiliar, não atua. O demais tá tudo funcionando perfeitamente. Um aparelho de excelente qualidade sonora. Eu particularmente gosto demais do som desse 120 da Gradiente. Nossa, a qualidade é muito boa. Vamos ouvir ele aí um pouco, né? Vou soltar aqui. Detalhe para o agudo desse aparelho. Uma qualidade muito linda. Ó, ouvindo aí. Vamos ouvir aí e curtir um pouquinho esse 120. Esse aqui não tá atuando não, só para bater VU, tá? Esse aparelho tem um agudo lindo, um grave cheio, um som muito gostoso, um grave pesado. Aí, Model 120 da Gradiente, muito bom, som excelente. Pena que a história dele no caminho aí sofreu muitos percursos aí a respeito do painel que ninguém sabe o que tentaram fazer, né? Tentaram colocar alça, apagou tudo, não sei o que fizeram aí não. Mas o som continua lindo, ó. Dá gosto, viu? Tenha um ótimo final de semana para todos. Que Deus abençoe a todos vocês aí. Tudo de bom. Um abraço aí. Até mais. Até a próxima.